Você quiser ir, eu acredito que você ir mais na série. Mas vai no carro. Você vai, eu acredito que o nosso evento é de graça. Só pra bater as fotos lá. E você passa pra gente no WhatsApp. Sim, hoje é o final, hoje é semifinal. Aí nós estamos desfalcados do menino que tira foto, sabe? Aí eu vi você aqui, você me dá pra não falar com ele. Se der certo, você quiser ir, mas na série. Se acerta, na hora que ele vai sair, posso sair mais ele? Certo. Viu? Viu.